Porque infelizmente... Aí nós temos aí... Algumas... Algumas pessoas... Que... São CEOs... De uma marca de suplemento... Bem conhecida no Brasil... Né? Não vou citar o nome da marca... Não vou falar o nome da criança... Mais conhecido como... Né? O famoso garoto... Criado a leite de bode com pera... Ou... Playboyzinho mimado... Que infelizmente... É, ao invés de... Uma atitude profissional acabou tentando licenciar o direito de liberdade de expressão de consumidores de suplemento. Hum. É, promoveu stalk e principalmente a equação em cima de qualquer pessoa que colocasse a sua opinião referente à marca que o mesmo, que o mesmo representa. representa. Ele não te aborreceu ainda, não, Félix? Olha, se ele, me, ele, não, ele não me aborrece, ele não me aborrece. Sabe onde pisa, né? Ele sabe onde pisa. Ele sabe que tem muito mais contra guardado para ele. É. É, gente, eu vou falar aqui para vocês. Nós vamos conversar. Já vamos, já vamos entrar no assunto direto. Não vou ficar é, enrolando porque tem. Inicialmente, agora, a princi principal foco foi a detecção do amino spike, ou seja, você adicionar aminoácido a uma proteína, tá, enganando o consumidor. Fazendo concorrência desleal no mercado com outras marcas. Porque o que, que ocorre quando você faz a prática do amino spike criminoso? Você adiciona uma proteína vagabunda, uma matéria-prima vagabunda, e você adiciona aminoácidos para compensar a falta de proteína. E quando você faz a análise de Kildon. Essa análise, ela bate a quantidade de proteína, enganando a análise. Mas essa análise, é, ela já está ultrapassada. Agora, quando você faz uma análise de aminograma, uma análise específica procurando por amino spike, ele não consegue enganar. E é isso que está sendo utilizado hoje, senhores, no Brasil. Vamos, vamos aos fatos, né? Vamos ao que interessa. Flash, solta fleche os laudos. Gente, isso aqui é um laudo... É Resumido de uma marca que foi analisada. Essa marca em específico é a Active Nutrition. E o laudo está determinando se essa proteína, se essa proteína ela tem amino spike ou não. Então é um laudo resumido onde foi detectada a irregularidade. Tá? Qual a irregularidade que foi encontrada nessa marca? Aqui. Ah, dois. Deixando claro, senhores, que vocês têm que aprender o seguinte. O que, que determina a Anvisa? A Anvisa determina que você tem uma margem de erro que ela pode ser de até 20% para mais ou para menos. Essa é a margem de erro que determina a Anvisa. Essa é a norma legislação que se tem no Brasil. Ficou claro? Eu quero deixar isso muito bem claro para vocês. tá? Ou seja. A irregularidade encontrada no produto foi que se detectou menos 27% de glicina e mais 33,52% de treonina. O que, que significa? Uhum. Que, baseado nas informações do produto, se faz, a média do, se faz a média do que foi encontrado no laudo e se tem a variação que apresenta indício de amino spike ou indício de algum tipo de adulteração. Mas Félix, a diferença é pequena. Não me interessa. Tem Não me interessa. A diferença quem determinou não fui eu. A diferença quem determinou não foi a Benutri. A diferença quem determinou não foi o Pan. A diferença quem determina é a Anvisa. A Anvisa é clara na norma. Diferença máxima de mais ou menos 20%. Se não está dentro desse padrão, está fora, está reprovada, está com indício de algum erro. Mas que tipo de erro pode ser esse, Félix? Pode ser uma variação da matéria-prima? Pode. Pode. Não estou dizendo que seja. Pode ser uma variação da matéria-prima. Porque... Dificilmente algum fornecedor, alguma empresa de, de, de suplemento hoje no Brasil, praticamente 0,000, ou seja, nenhuma, tem somente um fornecedor de matéria-prima. Então ele não pode falar que o produto dele é padronizado. Eles estão pegando vários tipos de matéria-prima e isso pode apresentar variação: o gado que, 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 que se retira o soro do leite, o tipo de pasto, a água que se toma, tudo apresenta variação. O que, que tem? É esse suplemento? suplemento aí. Ah, pelo amor de Deus, velho. 2kg, 59 reais no mercado livre. O frete é mais caro que a proteína. Exatamente. Ah, não tem é possível, cara. Os negócios deles, não para fazer lauda. É só você falar. Calma, que vai ter, vai ter coisa muito pior que isso. Ah, misericórdia. É a mesma coisa que vender um áudio por 30 reais. Passa, Flash. Bom. Isso aqui é uma marca de suplemento que no passado. É, foi muito bem conceituada infelizmente Nossa. a variação de erro desse produto o lucro é algo monstruoso é algo absurdo surreal tá é, não é de hoje que a, que essa marca vem sendo é, fartamente denunciada que os seus consumidores estão reclamando de pre, preço o preço desse produto que é vendido hoje na internet ele não acompanha nenhum preço de produto de matéria prima no mercado. Vamos pesquisar, entendeu? Então, assim, é algo assim absurdo. Aqui não dá para dizer que existe uma, uma variação de matéria prima. Aqui não dá <laughs> para dizer que existe uma variação de laboratório, porque nós temos aqui 830% a mais de glicina. Ou seja, tem proteína. Que, não, a, é, proteína. <laughs> ó, só proteína, pra você ter uma ideia aqui, ó. Isso aqui é o que foi informado pela empresa. É a quantidade de glicina e, e, e treonina que foi informado pela empresa. E essa é a variação. Essa aqui é a variação. tá lá, a declaração do rótulo, declaração do rótulo, o resultado da Univangélica e a variação. Ou seja, esse produto aqui é um produto que. 50 reais. Que tem claramente é, amino-spike que é a adição de aminoácidos. Os aminoácidos mais utilizados hoje no Minispy, que é a glicina e a treonina. Está aqui 830% de variação. Mano. Nós estamos falando da 3 w que é da Intilab Suplementos. Será que é isso aqui? Parece que a Intilab Suplementos, tudo que é fabricado pela Intilab Suplementos, nós vamos ter aqui algumas surpresas bem desagradáveis. Passa, Flash. Bom. Esse cidadão aí... Eles voltaram. Ah, meu Deus. Eu não, <laughs> Como diz o Pânico, eles não param. Eu não... Eles não diziam Não vou falar muito, né? Acho que todo mundo conhece a história dessa empresa. Quando eu comecei a fazer os laudos Ixi, em, há oito anos atrás. Depois de alguns anos, essa empresa apareceu nas redes sociais tentando denegrir a minha pessoa. Não deu. Falando um monte de mentira. Me chamando de bandido. Me chamando de, de máfia da suplementação, Interesse chamando o meu advogado de, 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 de mafioso, de chefe da quadrilha. <laughs> Nós acionamos judicialmente e ganhamos o processo contra essa empresa. Inclusive, ele pagou a, a, a ação no final do ano agora. tá? Calúnia, injúria, difamação. É. E tá para mim, esse resultado não é surpresa. Pra mim esse resultado não é surpresa. Miserê. Até porque pela, pelo modus operante que o proprietário e essa marca atuam no mercado. Nós temos aqui a Way Muscle Hammer da Bunny Action! <laughs> 737% <laughs> de variação! Tá top. Tá top! bom, hein? Sobe, Flash! Selocore! Fabricado por quem? Pela Intilab. A ah. Intilab fabrica o quê? Farinha. A AIDE. Farinha. Lembra da, da, da diferença da AID? Absurda. Está aqui, ó. 909%. É aquilo que eu volto a falar. É, é, eu acho que a Anvisa, Vigilância Sanitária, Ministério Público. Tem que salvar o é, varate, Tem velho. que fazer uma investigação muito séria em cima dessa empresa essa empresa ela conseguiu acabar com, com o nome de várias marcas uhum. aí que eram para ser sucesso no Brasil ela, eles conseguiram acabar com o nome da Nutrex eles conseguiram acabar com o nome da Celucor eles conseguiram acabar com o nome da Age só fazendo produto lotado de amino Spike tá aqui ó Celucor Nutra Isolate fabricado pela Intilab né é isso 909 sobe cobra cobra Nutrition. Cobra Nutrition. nunca também vi. Com, também nunca vi tá com variação tá aqui Ele não tá tão com reprovado é. sobe é, tá menos feio comparado é, as outras é. ali Essential Nutrition. Epa. nossa é. isso aqui já é immune way pro glutationa rapaz do céu uma marca igual a Essential, que faz lobby em nutricionistas. Caramba. Uma marca igual a Essential que faz lobby dentro de clínicas médicas. os bariátricos. Bariátrico. Bariátrico, vem, né? vem lata de NAN, sim, parece. Entendeu? Bonito. É... E que no vende mercado. potes é. de 450 gramas cobrando preço de, de produtos importados, conhecidos no mundo inteiro, de 900 gramas, né? O que, o, o que um importado conhecido no mundo vende a 900 gramas aqui no Brasil, eles cobram no pote deles de 450 é, gramas. No, no caso de vocês, no caso de vocês, isso vou... aqui fica meio estranho, né? E mais estranho vai ficar a hora que eu mandar subir. Ei. Sobe. Vou trazer um porrete aqui pro Félix. <laughs> Bater <risos> na mesa. Essential Nutrition Imundo Gold Way Golden Milk. Olha a variação. O louco. Golden Milk. O que, que é? é? Golden Milk. Olha a variação. O que me chama a atenção nessa marca é a quantidade, vou falar aqui de novo, de nutricionistas, que é uma classe que eu respeito, que eu gosto muito, mas existe alguns nutricionistas que simplesmente abrem a boca para falar merda. Quando esses laudos começaram a ser divulgados, é, eles começaram a, a, a argumentar que o laudo estava com a metodologia errada. Que a Univangélica Evangélica não era apta para fazer os laudos. Começaram a inventar um monte de merda para justificar a comissão de vocês na prescrição? Para justificar o erro de vocês ou simplesmente não, que, não querer queimar a cara de vocês para os seus pacientes? Eu pergunto: quantos nutricionistas no Brasil até hoje eu vi fazendo laudo dos produtos que indicam? Nenhum. Ah, não vai.